Olá, seja bem-vindo à Andi TV. A Biblioteca Nacional acolheu na tarde desta quarta-feira, 9 de novembro, o primeiro encontro de preparação para retirar doentes mental crónico nas ruas da capital santomense. Esta ação enquadra-se no âmbito do Programa Saúde Mental e Psiquiátrico do Ministério da Saúde. Preservar o direito humano das pessoas com transtorno mental que se encontram nas ruas da capital, muitas delas a viver em situações menos dignas, sendo que muitas vezes são agredidas e abandonadas pelas famílias, é o principal objetivo deste programa que prevê retirar das ruas da capital todos os doentes mental. É uma reunião multissectorial com o objetivo de podermos escolher subsídio de vários setores, várias pessoas, que é para darmos prosseguimento à meta final, que é retirar os doentes mental na rua. Como sabe, esse é um processo longo, é um processo delicado, não é uma coisa que nós chegamos hoje e recolhemos doentes na rua. Por isso, existe um programa para retirar os doentes. Criação de uma equipa de intervenção para fazer o levantamento dos doentes mental que deambulam na rua da capital, identificar pessoas com transtornos mental e criar condições básicas para acolher essas pessoas são algumas das atividades a serem desenvolvidas no âmbito do programa que pretende, por um lado, retirar os doentes da rua e, por outro, acolhê-los e garantir o seu acompanhamento para que não voltem. Depois dos doentes retirados na rua, eles têm que ser triados e eles irão para a psiquiatria para ser triados e depois dessa triagem serão destinados. Alguns poderão voltar à família, alguns ficarão internados, outros poderão ser encaminhados para algum centro, isso posteriormente ver-se-á. Portanto, portanto, hoje é o primeiro encontro, isto ainda leva tempo, haverá várias fases até chegarmos ao momento de retirá-los e acolhê-los, não é só retirar por retirar, temos que acolhê-los e garantir que eles já não voltarão à rua e que não voltarão os outros também, porque é possível que poderão voltar os outros, por isso é que há toda a necessidade de nós acolhermos e manter, garantir condições de que a situação mantenha. A ministra da Saúde, Maria de Jesus Trovoada, foi quem presidiu a abertura do referido encontro. É urgente humanizarmos a saúde em São Tomé e Príncipe, ou seja, temos que adotar uma forma de cuidados de saúde que valorize a qualidade, do ponto de vista técnico, associado ao reconhecimento dos direitos da pessoa humana, da sua subjetividade e cultura, além do reconhecimento do profissional. É preciso aumentar a comunicabilidade, fortalecer o posicionamento da habilidade das nossas ações centradas na ética, na deontologia profissional e no diálogo. O encontro aconteceu numa das salas da Biblioteca Nacional de São Tomé e Príncipe e contou com a participação de técnicos da saúde ligados à ala psiquiátrica, ONGs, Unicef, OMS, entre outras instituições.